E aí, estamos aqui com um novo vídeo do canal. Dessa vez um tema de terror. Vamos fazer a gameplay do Silent Hill. Fiquei com o Vexinho, já já eu volto. I decided to come back again and show the place. The place is under government control. I don't know what is happening here and what they are planning there. I started to hear white noise sounds when I arrived and I saw something behind the trees. I thought it was a siren head, but... Bem, vamos fazer aqui o início da gameplay de Silent Hill. Já dá pra ver que tem uns computadorzinhos aqui, de boa. Como vocês viram, a cutscene não deu pra entender nada. Do nada, um bicho que parece um poste atrás de mim. Então, bora ver no que dá. Essa renderização é tão boa que não é pra saber nem o que é. Parece uma lata de lixo. Abre a porta. Vai explorar o jogo. Outro computador. Olha a porta, tá na medida trancada, sério. Pela foto, isso aqui tá trancada também. Meu Deus, isso aqui era pra ser uma pessoa. Essa pessoa aí tinha 6 braços, só pode ser. Meu Deus, olha ele, olha ele, olha ele. Olha, ele tá vindo, ele tá vindo atrás de mim, tá vindo atrás de mim, meu Deus do céu, tá vindo atrás de mim. Corre! Corre, deixa eu dar, vai morrer. Corre. Você já tá atrás de mim. Não, fugi, eu tava com medo, ó. Bora ver se ainda tá lá. Tá nele. Vou esperar ele passar pra dar uma baliza nele.
Corre, capa descendo pelo corre. Vocês estão ouvindo? Deve ser o caminhão de sorvete. Nossa, esse humano aqui. Eu nem sei se é humano pra essas partes do corpo aí. Meu bicho. Meu mãe, chega na porta, chega na porta. Da saída, da saída. Tá, não. Bora, cantinho, cantinho, cantinho. Calma. Eita, poxa, tem um bem ali. Não é possível, tem um ninho de Silent Head aqui. De boa. Bora passar devagarzinho, devagarzinho. Corre, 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 corre. Bem, deve ser a chave, mas só que esse botão da mão parece que não funciona. Como é que pode isso? Não, pensando melhor, melhor a gente pegar a chave. Vai que abre alguma porta e volta. Calma. Deixa quieto, dá pra pegar não, o botão não tá funcionando. Bora seguir em frente. Vai pra trás, pra ver se não tem ninguém seguir. Essa aqui deve ser a saída. De jeito não. É sério isso. É tijolo. Sem nenhuma saída. Tá bom, bora voltar e ver o que dá. Ah não. Acredito não, sete redes, meu Deus, meu Deus. Passa pro lado, passa pro lado.